A coloração da cera por si só já diz que está errada. Talvez essa isca tenha sofrido com termorregulação. Ó, tá uma cera ressecada a parte de baixo, que um dos problemas tenha sido esse galão muito grande. Não tem necessidade de um galão tão grande assim para borar, principalmente no inverno. Tá super estranha, um movimento muito fraco. Eu acho que não formou direito, ou se formou, ela abortou por algum motivo. É, não sei o que que tem aqui dentro também, não sei que galão que é esse, mas vamos tentar entender. Eu achei que o movimento dela tá muito fraco de uma hora para outra. É, alguma coisa aconteceu aqui. Então, acho que vale a pena registrar. Muitas vezes a gente tem que fazer os manejos, porque talvez a gente consiga fazer alguma intervenção, alguma suplementação e salvar uma captura que às vezes está dando errado por algum motivo. Esqueci de colar a fita na manga aqui. Acho que é melhor colar, né? Por mais que pareça uma transferência fraca, o que eu sempre falo, começou o manejo, não deve parar. Continua. Abriu a isca, o correto é fazer o manejo até o fim. Eu vou abrir até aqui no chão. É, a princípio não dá para saber o que que aconteceu. E ela tá bem propolizada. Não sei se algum bicho atacou essa isca. Olha aí, tá vendo? Não tá saindo abelha. Alguma coisa tá muito errada aqui. Então, eu tô tirando aqui no chão até por precaução e para fazer menos bagunça na mesa também. Se bem que o cara tá de chinelo, né? Se sair uma aranha aqui, não vai adiantar muito. É, mas enfim, ó. Tá bem. Elas propolizaram bastante aqui. Foi uma captura que chegou a trabalhar bastante, mas alguma coisa aconteceu dela ter enfraquecido. Não sei se foi essa época de muito frio. Porém, olha, tá uma isca horrível para mexer, porque elas propolizaram demais. É uma pena, porque isolamento térmico ela tinha suficiente para segurar a captura. Mas não dá para entender o que aconteceu. Vamos levar para cima da mesa. Realmente, é que uma isca bem feita, foi trabalhado bastante papelão e não dá para entender. É, não tem barulho. Eu vou fazer esse manejo por fazer mesmo, porque não tá com cara que tem abelha viva aqui. Tentar fazer um primeiro corte com a serrinha. Ver se eu consigo cortar aqui com a faca agora. Mas já deu para entender que tá muito errado aqui. Essa isca tinha que ter muito movimento pelo peso. A coloração da cera já não me agradou. Olha aqui, que dó. Uma boa quantidade de, olha a quantidade de própolis. A coloração da cera por si só já diz que está errada. Talvez essa isca tenha sofrido com termorregulação, ó. Esse frio que depende, ó, não tá, ó, tá uma cera ressecada a parte de baixo. Que um dos problemas tenha sido esse galão muito grande. Não tem necessidade de um galão tão grande assim para borar, principalmente no inverno. Se fosse no verão, talvez até essa abelha resistisse. Porém, fez muito frio aqui. Aqui tem um problema, não estou vendo abelhas novas. Isso é sinal que não está eclodindo abelha nos últimos tempos.
Muito material, uma abelha que trabalhou demais. É, não vi forídeo por enquanto. Vou dar uma olhadinha nessa cera, cera super ressecada. Bom, se tiver disco aqui e rainha, eu tento um milagre, porque com borá, para salvar uma captura assim, ó, a cera muito ressecada, ó, eu não acho que tenha disco aqui, porque quando está assim, a minha experiência já fala por si só. Zero discos, zero, zero, zero. Ah, aqui, ó, olha aqui. Aqui, legal, ela foi uma captura. Aqui tem um restinho de disco, aqui tem um sinal de, parecendo até cera alveolada de ápice, ó. Aqui acho que, talvez meu celular não fique tão bom, mas enfim, aqui, ó, teve muitos discos no passado. Parece que eu vi, ó, tem uma larva aqui, ó, que já não é um bom sinal também, ó. Uma larva de algum bichinho, não sei o quê. Então, mas enfim, uma pena. É, não tem discos. Aqui, eu só não fico mais triste que dá para fazer muita solução atrativa. Um pouquinho de mel tem aqui. Vou até, então, vou tombar essa isca, porque realmente não tem. Aqui aonde tinha discos no passado, provavelmente eclodiu, me parece. Vou até tirar essa parte aqui, vai dar até para ter um parâmetro bem melhor. Me parece que era um disco bem grande. Porém, já tem larvas aqui, ó. Isso aqui é onde foi discos no passado, ó. Dá para, tem até meio que o sinalzinho de onde era discos, mas enfim, felizmente não sobrou nada. É, tem um pouquinho de material aqui, alguns potinhos de samburás, o pirata estava finalizando, um pouquinho de mel, mas muito pouco também. É, felizmente essa não deu, né? Não sei falar aqui, qualquer coisa que a gente falar é um mero achismo, não dá para dizer qual foi a causa, identificar a causa 100%, mas infelizmente essa sucumbiu. Muito ressecada, bastante sinais de larvas por aqui, e era um genótipo que provavelmente com uma predileção para própolis. Olha quanto material, realmente. Enfim, aqui só vai virar solução atrativa. Bom, aqui tem muita, muita própolis, que é jogar esse mel fora. Eu fico até com medo de dar esse mel para outras abelhas, e se ela tiver sido envenenada, porque também é uma possibilidade. Mas em resumo aqui, eu vou limpar tudo, vou fazer solução atrativa, pura de borá, para a gente capturar a melhor abelha do Brasil, a Lamborghini. Acho que aqui só já deu para mostrar que é uma abelha fantástica, realmente uma abelha que compensa criar, uma abelha que tem que tentar entender. E mais uma vez eu vou dizer que eu prefiro não usar iscas tão grandes assim. Eu já imaginava que aqui tinha alguma coisa errada, o peso por si só, a experiência de anos mexendo com essa abelha. Triste, mas ao mesmo tempo feliz, entre aspas, para poder passar um aprendizado a mais. Isca, numa litragem dessa, talvez 18, 20 litros, não arme no inverno, ou no outono. Talvez se fosse uma isca menor, talvez ela até tivesse resistido. Claro que aqui eu não estou batendo o martelo que ela morreu por termorregulação. Ela sofreu por temperatura, isso é óbvio. O material por si só já diz. Envenenamento provavelmente não tem nada de abelhas mortas, mas a gente pega muita cera ressecada, ó. Isso aqui é sinal de termorregulação que faltou. Não tem nada de abelhas mortas aqui, mas enfim, eu não tenho tanta segurança de dar esse mel aqui para as outras abelhas. Eu prefiro descartar, juntar tudo isso aqui para a solução atrativa, e de fato tem muito material aqui, dá para fazer muito, mas muita solução atrativa mesmo. Tem uma pedra de própolis aqui. Essa aqui é a mágica do criar abelha sem ferrão. Você praticamente não perde nada. Infelizmente a gente perdeu uma captura, a gente deu a oportunidade, mas ela acabou não perpetuando. Porém, sobra um monte de material, faz com que a gente capture mais. Faz também com que a gente leve aprendizados para quem ainda não tem tanto conhecimento. Obrigado por ter ficado aqui, não era esse vídeo que eu queria trazer. Eu queria trazer aquela transferência bombando, saindo abelha para todos os lados. Mas enfim, eu também tenho que trazer casos de insucesso. O meu no quintal é isso, é responsabilidade com conteúdo, responsabilidade com as abelhas sem ferrão, responsabilidade com os ensinamentos.
Então, mais um vídeo que eu acho que traz uma informação excelente do como fazer a isca, do quando instalar a isca. Eu já fiz o manejo aqui um pouco mais invasivo, porque eu já sabia que não tinha nada aqui dentro. Borá não é assim, borá é um fluxo gigante, borá é a Lamborghini com motor muito forte mesmo e ronca alto. Já está claro que ela não estava bem. Enfim, obrigado, dá um joinha, se inscreve no canal, tem muito conteúdo bom. Estou com um monte de iscas para transferir. Esse ano vai ser um ano maravilhoso, muitas abelhas para multiplicar e transferência e suplementação. Tudo que você precisa aprender sobre abelha sem ferrão, pode vir aqui com a gente. No Mel no Quintal, os colegas falam, é o melhor canal de manejo de abelha sem ferrão do Brasil. E aqui também é a melhor abelha do Brasil, que é a Borá. Infelizmente essa não deu, mas logo, logo eu vou trazer experiências que realmente eu gosto de trazer. Obrigado, se inscreve e até o próximo vídeo. Disco grande, olha só. Aqui, ó. Aqui tudo era onde era o disco, olha. Ó, discão gigante. Vilmar do céu, não é que pegou com o atrativo do mel no quintal? Minha primeira captura. Gente, tô falando sério, uma semana. Vim semana passada, instalei essa isca, vim essa semana de novo e olha isso. Só que eu não sei que espécie que é. Depois se me ajudam a identificar. Gente, eu não acreditei. E elas são muito lindas. Minha primeira captura. Gente, que lindo. São muito fofas. Olha isso. Olha isso. Não vale a pena? Gente, que legal. Obrigada, viu, Vilmar? Oi. Eu não sei se esse vídeo pode chegar ao Vilmar. Ele não me conhece. Meu nome é Anderson. Sou aqui de Vargem Grande Paulista. E tem exatos 3 dias que eu coloquei a isca com o atrativo do mel no quintal. 3 dias. Já tem uma movimentação grande aqui nessa isca, de abelhas entrando e saindo. Eu não sei qual que é, não sei a espécie, talvez seja mandaguari amarela. Não sei ao certo. Não sei nem se eu posso estar aqui perto, se elas se assustam ou algo do tipo, se abandonam a isca, mas eu tô muito feliz. Eu não sei se eu posso considerar uma captura, né? Elas devem estar explorando ainda, decidindo. Então, tô muito feliz. Muito feliz. Muito obrigado, esse atrativo é muito bom. Não muito mais longe, a uns 20 metros, eu coloquei nessa outra árvore também. E há 3 dias, tá? Há exatos 3 dias. E também outra, essa aqui eu acho que já pode considerar uma captura, eu também não sei. Eu tô começando agora nesse universo das abelhas. Mas a movimentação no bico também é bem grande. Eu coloquei um total de 7 iscas. E eu tô tendo sucesso. Essa daqui eu vou tirar. Tô vendo que tá tendo sol direto nela. Apesar de ter algumas abelhinhas ao redor, eu acho que não é muito bom. Eu vou tirar ela por causa do sol. Mas eu tô muito feliz com o resultado. Eu espero conseguir mais capturas com o tempo, com essa primavera maravilhosa. E obrigado pelo produto, pelo excelente produto. Com certeza eu vou comprar mais.